parece que atropellé a alguien. Lucrecia Martel, a cineasta rebelde que encanta os sentidos, desvenda um mundo de nuances e vertigens da América Latina. E isso é a vocação. Que braços! Medio antojo. Tripla, o cinema de Lucrecia Martel. 17 de março, a partir das 18h45, no TV Cine Edition. E depois disponível em TV Cine Plus.